Olá, aqui é a Tata do Mamãe Tagarela e hoje eu vou contar para vocês como acabar com a tosse usando uma cebola. O seu filho tá lá, tossindo a noite inteira, não consegue dormir direito e você, claro, ouvindo aquilo, tá preocupada, não consegue dormir também. E agora o que fazer? E se eu te contar que você consegue acabar com essa tosse, dormir a sua noite tranquilamente, o seu filho vai conseguir dormir a noite dele tranquilamente, tudo isso usando uma cebola? É importante saber que a cebola é um SOS. Você vai usar para fazer com que a criança durma a noite inteira e você também. A cebola não substitui nenhum remédio. A cebola não substitui a consulta com o pediatra. É preciso levar no pediatra para saber se é preciso entrar com algum remédio para acabar com o motivo da tosse. Pode ser uma gripe, pode ser resfriado, pode ser uma alergia. Só o pediatra vai poder te dizer. Então vamos lá. Você vai pegar uma cebola, cortar na metade. Você pode usar só a metade da cebola se for uma cebola grande. Se for uma cebola pequena, use a cebola inteira. Você vai cortar lá na metade e essa metade você vai fazer vários cortes nela. Por quê? Porque você quer que essa cebola fique muito fedida. Quanto mais fedido, melhor. E você vai colocar essa cebola perto da onde o seu filho está dormindo. Ao lado da cama, embaixo da cama, perto da cabeceira do berço, porque para aquele cheiro chegar no nariz do seu filho enquanto ele estiver dormindo. Espera um tempo, meia hora, 40 minutos, e você vai ver que a criança vai parar de tossir. Isso vai funcionar geralmente em tosse seca e tosse alérgica. Mas alguns casos de tosse produtiva também vai funcionar. Então não custa nada tentar, você não tem nada a perder. Por que que isso funciona? Porque a cebola tem propriedades expectorantes e anti-inflamatórias. Mas você não precisa ficar apenas na cebola cortada ao lado da cama na hora de dormir. Você pode também fazer um xarope de cebola. É muito simples. Você pega meia cebola, bate no processador ou no liquidificador, aí você pega uma colher de sopa daquela aguinha, daquele sumo da cebola. Você vai botar uma colher de sopa de mel e oferece à criança. Atenção, o mel você só pode dar para crianças acima de 1 ano. O meu xarope, quando fiz com meia cebola grande, ele deu 4 colheres de sumo de cebola e eu botei 4 colheres de mel. Mistura tudo, deixa guardado no recipiente de vidro e você vai dar para a criança uma colher de chá 3 vezes por dia, de manhã, de tarde e de noite. Porque assim você se beneficia do poder expectorante da cebola para ajudar a eliminar qualquer coisa que estiver obstruindo as vias aéreas. Mas isso não substitui a consulta com o pediatra. Eu espero que você tenha gostado da dica da cebola. Não esquece de me contar depois aí nos comentários se funcionou com você, se não funcionou. E dá uma curtida no vídeo para mim, segue o canal que em breve vão ter muitas outras dicas legais.